Canalizar e revitalizar essa área. Então eu posso sossegar do que o Riacho Machado vai continuar. Revitalizar. É obra da revitalizar. Das enchentes. Isso, lógico. É lógico. Obrigado. Bruno Trabalhador, e o Riacho, gol, e o Riacho, e o Riacho, gol, e o Riacho, e o Riacho, gol, e o Riacho, e o Riacho, gol, e o Riacho. Riacho. Dos Machado. A obra parou, mano. Vamos recomeçar. Primeiro dali, Você ajudar. Mano, a obra parou de novo, mano. Vamos retomar. Qual que é a famosa pergunta? A pergunta é? Oi, Riacho! Vamos retomar. A pergunta básica, lembra qual que é? Vamos lá, Abra do Riacho, mano, pelo Riacho. Riacho.